Essa aula é uma aula, assim, cura funcional e cura completa hoje e futuro. É um tema bastante abrangente e talvez um pouco complexo. Eu acredito que muitos de nós temos essa questão com o vírus da hepatite B, da questão da complexidade de entender todo o ciclo viral, toda a dinâmica viral. Então, essa é uma aula que eu vou focar principalmente no conceitual da cura, né, e dos possíveis tratamentos futuros. Então, o que a gente consegue dessa cura hoje, pelos conceitos que nós temos hoje de cura, e o que talvez seja possível num futuro, que não é um futuro tão próximo ainda. Então, só lembrando que nós temos a questão pandêmica do vírus da hepatite B, apesar de ser uma doença que nós possivelmente consigamos erradicar, porque existe uma vacina eficaz para ela, nós temos uma carga de pessoas doentes no mundo. Então, são aproximadamente 250 milhões de portadores crônicos do HBsAg. O HBsAg é o marcador de cronicidade. E existem em torno de 700 mil mortes relacionadas ao vírus da hepatite B e o hepatocarcinoma. E isso se dá porque esse vírus, diferente do vírus da hepatite C, nós estamos hoje em dia falando da cura, da erradicação do vírus da hepatite C, o vírus da hepatite B, ele tem uma dinâmica viral diferente. Ele se acopla ao genoma do hospedeiro. Ele tem esse microRNA chamado cccDNA, que é circular covalente fechado, que se acopla ao genoma do hospedeiro, assim como o HIV, que tem o provírus. Então, a gente ainda não consegue erradicar o HBV por conta disso. É. Aqui é o ciclo viral. Eu acho importante que a gente tenha um olhar assim um pouquinho atento a ele, porque é importante entender o ciclo viral inteiro para que a gente perceba aonde os nossos remédios, o que nós temos hoje disponível, está agindo e quais são os possíveis alvos futuros. Então, um alvo futuro interessante seria a entrada. A entrada do vírus na célula. Recentemente foi descoberto um receptor de sódio taurocolato, que é um cotransportador. Ele é bastante específico para o vírus B, né? Então, aqui tem essa entrada. Depois da entrada na célula, o capsid viral é liberado, ele vai para o núcleo. No núcleo, ele entra como um DNA covalente relaxado, ele ainda não é o DNA fechado. E aí ele sofre ações de estonas, enfim, são mediadas epigeneticamente para que se forme o cccDNA, que é o circular covalente fechado. Esse cccDNA, acoplado ao genoma, vai produzir RNAs mensageiros em grande quantidade, uma grande produção de proteínas. Então, ele é um vírus que produz muita proteína. Por isso que a gente tem a detecção de vários anticorpos, como o COR, como o HBsAg. Então, aqui, esses RNAs mensageiros vão para o citoplasma de novo. Aí a gente tem aqui a ação da encapsidação, novamente, que é feita junto com a transcriptase reversa. Né? Esse é um momento, é um alvo também muito importante. E depois desse momento, a maturação desse capsid para a montagem do vírus, para fazer o envelope viral e a secreção do vírus. Essa secreção do vírus é que tem o HBsAg. Por isso que o HBsAg é um marcador de cronicidade importante. Significa que está replicando e liberando o vírus no citoplasma, tá? E também tem outra coisa muito importante que é relacionada ao vírus B, é que esse capsid, que ainda não se transformou em virion, ele também retroalimenta e modula o cccDNA também com proteínas epigenéticas. Então, aí tem a proteína X, o HBX, que também é importante. Então, aqui, lembrando que o capsid ele é feito da proteína C, do COR, do HBC, né? Da transcriptase e são esses dois componentes, tá? E outra coisa importante é a exaustão imunológica que o vírus causa. Quando uma pessoa se infecta, um adulto se infecta, ele tem uma chance de 95% de evoluir para o que a gente chama de cura funcional. A gente fala em cura funcional, vou explicar nos próximos slides, ela é a erradicação do HBsAg. A pessoa para de replicar. Ela pode formar ou não o anti-HBs. Em geral, forma o anti-HBs. Isso só acontece porque tem um sistema imunológico vigoroso, maduro, que consegue montar uma resposta citotóxica importante e intensa nos primeiros momentos da infecção. Isso não acontece, por exemplo, com os neonatos, que não têm um sistema imunológico maduro o suficiente para combater o vírus, para montar uma resposta citotóxica. Então, uma característica de quem fica crônico é um padrão imunológico de exaustão, de não resposta citotóxica.
Então, as novas terapias, existem novas terapias para reverter essa questão imunológica da exaustão. Então, vamos falar o que, que nós entendemos por cura do HBV. Né? A cura funcional é equivalente a uma infecção aguda resolvida, ou seja, negativação do HBsAg com a formação do anti-HBs. Só que esta situação é uma situação que ainda tem a persistência do cccDNA, que é esse micro-DNA que fica acoplado no genótipo do hepatócito, do hospedeiro, né? Do ser humano, no caso. E aí tem essa persistência. Mas essa situação é uma situação que não tem recidiva espontânea. A recidiva pode acontecer se esse paciente for imunossuprimido, se tomar algum imunossupressor para uma quimioterapia ou algum imunossupressor, um imunomodulador para uma doença reumatológica, por exemplo. Tá? Então, esta situação é a situação que a gente consegue atingir com o nosso sistema imunológico e é a situação que se consegue atingir em pequena porcentagem, que eu vou mostrar mais adiante, com os atuais tratamentos. E uma mudança de paradigma seria a gente também trabalhar com a ideia da cura completa, que ainda não é possível. Não temos um meio possível de fazer a cura completa. A cura completa significa a erradicação do cccDNA, né? E que permite a interrupção dos tratamentos e previne o risco de reativação em qualquer circunstância. Seria erradicar o vírus do corpo. Como já foi mostrado no nosso PCDT, o que nós temos disponível hoje para tratamento dos pacientes com hepatite é o PEG interferon, o entecavir e o tenofovir. Né? Essa terapêutica atual, o mecanismo de ação, se a gente olhar aqui, o interferon ele tem uma ação imunomoduladora, ele, de certa forma, restaura a resposta citotóxica através da ativação de células NK e ele tem uma ação direta sobre de disrupção, ele modula epigeneticamente a questão da estonação do cccDNA. E aí tem enzimas que degradam o cccDNA. Então ele pode ter uma ação no cccDNA e ele ainda é cogitado como uma terapia que pode ser utilizada em algum tratamento futuro em combinação. Né? E os análogos de nucleotídeo, a gente tem aqui, eles agem apenas na transcriptase reversa, apenas neste ponto do núcleo, do ciclo viral. Portanto, a gente precisaria de ação em outros pontos, certo? E aqui tem uma ação também dos análogos de nucleotídeo no sistema imunológico, porque à medida que você reduz a viremia, você reduz a hiperestimulação imune que causa essa exaustão de células T. Certo? Esses são a nossa timeline, né? Foi descoberta do interferon aqui em 1957 e por muitos anos aqui a gente começou a tratar realmente em 1990, aqui seria uma pródroga do adefovir de pivoxil, e nós temos hoje aqui o tenofovir e em breve provavelmente teremos aprovado no Brasil o tenofovir alafenamida, que a gente vai poder usar em pacientes renais crônicos. O que nós temos de potência e de redução do HBV-DNA desses tratamentos todos? Enfim, os análogos de nucleotídeo, tenofovir e entecavir, eles são bastante potentes em reduzir o HBV-DNA. É uma terapia virológica supressora bastante importante, é o que nós temos possível hoje, porque carga viral alta está diretamente relacionada à evolução da doença. Quanto maior a carga viral, maior a chance de desenvolver cirrose hepática e hepatocarcinoma ao longo do tempo. Então, o que nós temos hoje é algo semelhante ao que a gente consegue com HIV, suprimir o vírus. E suprimindo o vírus, a gente diminui a progressão das complicações. Vejam vocês que o PEG interferon está representado aqui. Ele não é muito potente na redução da carga viral, mas o PEG interferon ele é o mais potente na soroconversão do HBeAg em anti-HBe. Isso seria uma cura parcial, né? E é uma cura muitas vezes temporária, porque o anticorpo anti-HBe não necessariamente vai conter a replicação pelo resto da vida dessa pessoa. A maior parte dos casos, depois de um tempo, o vírus sofre uma mutação pré-core, pré-proteína core, e passa a replicar de novo. Né? Mas o que a gente atinge, no final das contas, com relação a essa cura, então aqui vocês têm uma tabela, aqui vocês podem ver uma tabela com o que a gente atinge de resposta com PEG interferon, entecavir e tenofovir. Se a gente olhar para o critério de cura funcional, que é a perda do HBsAg, a gente tem no PEG interferon 5%, 6 meses pós-tratamento, no HBeAg positivo, no paciente HBeAg positivo, e de 11%, 3 anos pós-tratamento.
com entecavir 3% um ano pós-tratamento, 5% 2 anos pós-tratamento, com tenofovir 3% um ano pós-tratamento e 8% depois de 3 anos. É mais ou menos, se equipara a longo prazo o que é conseguido com o interferon. Mesmo assim, vejam vocês, o que a gente consegue de cura funcional ainda é muito baixo. E a perda no paciente HBeAg negativo, essa perda é ainda menor. Portanto, nós podemos considerar que a cura funcional ainda é muito baixa e a cura completa não existe nesse cenário. Como podemos melhorar a resposta através da combinação terapêutica? Qual a melhor combinação? Então, é possível isso, combinar análogo de nucleotídeo com PEG interferon? Sim, tem estudos que mostraram isso, tanto com tenofovir quanto com entecavir, e a gente consegue, nos pacientes que tomaram tenofovir e PEG interferon por 48 semanas, uma queda de 1,1 log na carga viral e uma soroconversão, uma perda do HBsAg em até 9% dos pacientes, ou seja, superior. O mesmo foi observado em um estudo com entecavir, né, mas nós temos algumas questões também importantes em como trabalhar isso. Na verdade, essa melhora não é uma melhora tão importante. A combinação análogo de nucleotídeo com análogo de nucleotídeo também não é interessante. Então, tenofovir junto com entecavir, tenofovir junto com lamivudina, não necessariamente aumentaram essa soroconversão. E recentemente, eu acho que vai ser abordado na próxima aula, nós temos a opção de suspender o tratamento em pacientes que já estão em supressão viral, pacientes HBeAg negativos, não cirróticos, que já estão em supressão viral há mais de 3 anos, para que nessa suspensão haja um rebote viral e com isso haja uma estimulação imunológica novamente. Então, esse paciente, em princípio, já melhorou daquela exaustão imunológica e, ao voltar a replicar, ele consegue montar uma resposta imunológica que negativa ao HBsAg. Então, isso provavelmente vai ser mostrado. Isso é uma estratégia que já está sendo estudada para ser aplicada agora. Então, em termos de estratégia futura, vamos olhar aqui o que nós temos. Temos inibidores de entrada sendo desenvolvidos. Nós temos técnicas desenvolvidas para o CCC-DNA. Nós temos também aqui modulando e silenciando a expressão dessas proteínas, dos RNAs mensageiros. Nós temos inibidores de cápside de várias classes, né? Tanto que agem no RNA pré-genômico, quanto os que agem na ação da transcriptase reversa, quanto que agem na proteína C. Temos inibidores de polimerase e temos os inibidores da liberação, da saída do vírus. E temos também uma gama de moléculas sendo desenvolvidas para restaurar essa função imunológica que está deficiente. Então, isso seria um resumo dos novos tratamentos. São inibidores na parte de virologia, os inibidores de entrada, os que degradam ou silenciam ou eliminam o CCC-DNA, os que interferem com o RNA, as moléculas que interferem com a expressão do RNA mensageiro, o silenciamento genético também, inibidores de montagem do núcleo cápside e novos análogos de nucleotídeo. Imunológicos, tem o interferon lambda, os agonistas dos toll-like receptors, vacinação terapêutica e bloqueadores do receptor PD-1, os anti-PD-1. Né? Então, vamos falar um pouquinho aqui dos inibidores de entrada. Eu gosto de mostrar esses slides de ciclo viral cheios de setas, cheios de coisas que, assim, o ideal é que a gente termine essas coisas de hepatite B olhando para isso com mais naturalidade, né? Que não vai morder. Então, olhem para as setas pretas são o ciclo viral e as setas vermelhas são os locais das possíveis, das futuras drogas. Né? Então, nós temos inibidores de entrada, inibidores de CCC-DNA, silenciadores da transcrição, os interferons que já agem, né? Aqui, então, vamos falar um pouco do inibidor de entrada, que talvez seja a droga mais avançada, a molécula mais avançada, jamais testada, que é o Mirclodex, que bloqueia a infecção do HBV in vitro. Né? Ele é um lipopeptídeo sintetizado quimicamente derivado do envelope da região pré-S1, que é uma região muito específica para esse receptor de taurocolato, cotransportador de sódio taurocolato. E aqui é um estudo fase 2A, né, mostrando aqui que ele é muito seguro, tolerado, com uma boa eficácia. Quer dizer, houve uma redução de 1 log do HBV-DNA em até 75% dos pacientes que tomou 10 mg por 24 semanas.
Também tem as estratégias para controlar ou eliminar o cccDNA, né? Então, tem moléculas que impedem a formação do cccDNA, que modulam, regulam a formação do cccDNA. Os que trabalham com a estabilidade, que mexem com a estabilidade do cccDNA, e aqui tem o interferon alfa, a interleucina 6, e também aqui, uma dessas seria a linfotoxina, os agonistas de linfotoxina beta. Essa linfotoxina beta, ela estimula a enzima APOBEC3, que ela faz a deaminação do cccDNA. E dessa forma degrada o cccDNA. Então, é muito promissor, isso aqui foi publicado já na Science, é uma molécula muito promissora para trabalhar. Também tem interferência e o silenciamento de genes, né, com HBV suscetível à interferência de RNA, porque ele replica via RNA intermediário. O veículo é possível através de nanopartículas, né? E isso é muito interessante, porque dessa forma reduz drasticamente a produção dessas proteínas que vão hiperestimular o sistema imunológico e levá-lo ao estado de exaustão, de não resposta citotóxica. Então, essa técnica de silenciamento de RNA, ela é muito importante também, porque além de mexer com o ciclo viral, ela facilita a resposta imunológica. Então, aqui seria a degradação do RNA mensageiro por clivagem de algumas sequências desse RNA mensageiro. Aqui é um estudo fase 2A também com ARD-1467, mostrando uma queda importante da carga viral dos pacientes que usaram uma dose de 0,4 mg, principalmente os HBIAG negativos. Houve reduções significativas no HBsAg. Detalhe, HBsAg quantitativo, apesar de nos nossos exames vir um númerozinho ali ao lado do HBsAg quantitativo, esse HBsAg quantitativo que nós temos no resultado do exame, ele não serve para esse tipo de acompanhamento. O HBsAg quantitativo, ele é feito em muito poucos laboratórios no Brasil, né? Muita dificuldade de fazer esse exame ainda. E isso seria um avanço para a gente agregar a um novo paradigma de terapias futuras que realmente trabalhem pela erradicação viral. Nas terapias com análogo de nucleosídeo e nucleotídeo, a gente não tem necessariamente uma resposta em nível de HBsAg quantitativo. Aqui os inibidores de capside, né, que eles interferem no ciclo do HBV por desestabilizar o núcleo capside e bloquear o empacotamento de RNA. Dessa forma, produz capside sem informação genética. Então, ele inibe a montagem viral, inibe o genoma de replicação da HBV e, principalmente, o reabastecimento daquele shortcut, daquele curto-circuito que tem, de reabastecimento do cccDNA nuclear. Né? Então, aqui também já tem estudos também, aqui fase 1B. Como vocês veem, não tem nenhum estudo fase 3 ainda, são terapias que ainda vão demorar. Essa aula é mais para ilustrar que existem essas terapias, para trabalhar o conceito de cura funcional e ver para onde a gente pode ir com o vírus B. Né? E aqui falando dos tratamentos imunológicos, mais setinhas. Olhem primeiro para as setas pretas, que são as interrelações entre essas células imunológicas. Então, a célula dendrítica estimulando aqui as natural killer e, por sua vez, CD4, que estimula CD8 e monta a resposta citotóxica. E aqui nós temos os agonistas de Toll-like receptors, nós temos vacinas terapêuticas, nós temos os anti-PD1s, nós temos as vacinas para linfócitos T citotóxicos e células T que sofreram engenharia genética. Então, aqui o interferon lambda, que foi comparado a interferon alfa, e não foi superior a interferon alfa, com a soroconversão, com a perda de HBsAg ao longo do tempo. Então, na semana 24 pós-dose, o interferon alfa com 30% e o lambda com apenas 14%. O Toll-like receptor é um receptor de células dendríticas e células B. O agonismo induz resposta antiviral via ativação imune inata. Então, já existem moléculas sendo testadas, né? É um potente agonista Toll-like receptor oral, né? Então, ele provocou a redução do HBsAg durante a terapia e foi seguro e bem tolerado em 84 pacientes. Tem também a vacinação terapêutica, que são moléculas geneticamente modificadas, que ativa as células T para eliminar as células doentes. E aumentou a resposta imunológica a antígenos recombinantes e peptídeos involuntários saudáveis. E tem também o uso dos bloqueadores de morte celular, do receptor de apoptose, que é o PD1. Né? Aí tem o nivolumab, que já foi testado também. É muito importante, que já é uma molécula
que é licenciada para outros usos, né? E o tratamento com NUC associado, com nucleotídeo associado ao anti-PD-1, ele não foi tão potente. Então, os resultados não foram muito animadores em relação à redução do HBsAg. No entanto, é algo que pode ser aperfeiçoado e ser uma forma terapêutica importante. Acabou meu tempo, vou passar só mais 2 ou 3 slides. Então, aqui a gente possivelmente vai trabalhar com combinações em diferentes pontos do ciclo viral associadas à restauração imunológica, né? E como conclusão, os núcleos são efetivos, seguros e não tão fáceis de substituir. Quer dizer, o que nós temos para hoje são os análogos de nucleotídeo, chegando muito pouco naquela cura funcional, né? Então, à medida que essas moléculas evoluem, a gente pode mudar o paradigma de onde podemos chegar para tratar o vírus B. E nós temos todos esses novos agentes antivirais que estão em desenvolvimento, temos os moduladores imunológicos que estão em desenvolvimento, muito provavelmente nós vamos combinar as terapias e ainda levará um tempo. Quer dizer, essa aula é mais uma aula conceitual para a gente abrir a cabeça e para a gente saber o quanto a gente consegue hoje. Tá bom? Muito obrigado.